Olá pessoal, como é que vocês estão? Bem-vindo às nossas reuniões diurnas que estão recomeçando agora, como vocês todos sabem. É muito bom estar com vocês novamente nesse horário, né? Nós todos estávamos sentindo muita falta de vocês. Eu tenho certeza que vocês também deviam estar com muita saudade, né? Com o retorno das palestras diurnas, eu sei que pretende atender aquele público que já estava acostumado com esses horários da manhã e da tarde durante a semana. Nós pretendemos também atender aquelas pessoas que, por uma razão ou por outra, não podem ver as palestras durante a noite ou que perderam alguma palestra. E também aquelas pessoas que simplesmente querem ver uma palestra. Então, todos, sem exceção, são muito, muito bem-vindos às nossas reuniões diurnas. Essas reuniões, como é tradição da casa, têm 30 minutos de duração e serão transmitidas agora pelo YouTube. O YouTube, vocês receberão um link para ver a palestra cerca de 10 minutos antes de começar a palestra. Mas se vocês entrarem no YouTube com as instruções que nós já passamos para vocês e se registrarem no nosso canal, vocês sempre receberão um aviso meia hora antes sobre o início da palestra. E assim vocês nunca perderão nenhuma palestra. Vão lá no YouTube, cadastrem-se no nosso canal, vai ser bem interessante também. O link será disponibilizado para aqueles que não estão registrados no YouTube através do grupo de WhatsApp, aqueles grupos de amigos do CEIC, que aqueles dois grupos são nosso canal oficial de comunicação com os frequentadores da casa. Se você ainda não faz parte de nenhum desses grupos de amigos, amigos 1 ou amigos 2, entre em contato com a gente e peça para ser incluído, aí você não vai perder também nenhuma comunicação. Então, repetindo só para vocês, vocês podem e devem se registrar no nosso canal do YouTube. No mais, meus amigos, que alegria estar aqui com vocês, que alegria a gente poder retornar às nossas reuniões diurnas. Eu espero que vocês gostem da palestra de hoje e deixo um abraço carinhoso para todos vocês. Fiquem em paz. Que Deus nos abençoe a todos. Bom, boa tarde, gente. Nós estamos reunidos aqui mais uma vez para falarmos das coisas do Espiritismo, entendermos o Espiritismo. Então, mesmo estando longe, cada um no seu telefone ou no seu computador, vendo a gente pelo Facebook, vamos deixar os nossos problemas. Vamos nos desligar do nosso dia, da nossa casa, porque cada um está na sua casa, e voltar os nossos pensamentos para Jesus, para a espiritualidade, que enquanto nós estivermos falando aqui, vai estar junto com cada um de vocês nas suas casas, auxiliando. Levando as energias negativas, trazendo as energias positivas. Então, vamos manter os nossos pensamentos elevados e voltados para Jesus, para Deus, para que essa conversa nossa seja proveitosa em todos os sentidos. Então, que Jesus nos ilumine para esse momento. Nosso tema de hoje são as famílias atuais. Nós temos um conceito, pelo menos a minha geração tem um conceito de família que nós aprendemos lá na sociologia, que é a célula máter da sociedade, que é constituída de pai, mãe, filhos e os agregados, sogro, sogra, cunhados, cunhadas, os cônjuges, os primos e assim por diante. Assistindo o filme Minha Mãe é uma Peça 3, eu pude observar que o sentido de família mudou ao longo dos tempos. Porque no filme eu vi três famílias distintas. Eu vi a mãe separada, que cria os filhos sozinhos, a filha que vai se casar com um homem. E o filho que vai se casar com um homem também. E falei, quantas famílias mudaram ao longo desse tempo? Hoje nós temos pais que criam filhos sozinhos, mães que criam filhos sozinhas. Nós temos famílias
que o pai e a mãe se separam, o pai se casa com outra mulher e esses filhos vão ter duas mães e um pai. Nós temos famílias que a mãe se separa, se casa e os filhos vão ter dois pais e vão nesse meio ter irmãos consanguíneos também, meio irmãos. E nós temos também nesse meio mulheres que se casam com mulheres e homens que se casam com homens, que são as famílias homoafetivas, que hoje ainda enfrenta muito preconceito. Assim como o desquite, antes da década de 70, era uma coisa que a pessoa era apontada na rua. Muito embora o divórcio sempre tenha existido desde a Roma Antiga, ele existiu, ele foi motivo até de criação de outra religião, porque Henrique VIII era casado com Catarina de Aragão e se apaixonou por Ana Bolena e queria se divorciar de Catarina de Aragão, mas a Igreja Católica, que foi a primeira igreja instituída, não aceitava o divórcio, porque o que Deus uniu, o homem não separava. Então, o que Henrique VIII faz? Henrique VIII cria a Igreja Anglicana para poder, na Anglicana, se divorciar de Catarina de Aragão e se casar com Ana Bolena. Até os anos 70, a nossa família era o que eu falei, pai, mãe e filhos. O homem era o patriarca, o homem trabalhava fora e a mulher cuidava dos deveres na casa e dos filhos. E separação, nem pensar. Quando isso ocorria, a mulher voltava ou para a casa da mãe, ou se ficasse sozinha, era apontada na rua como uma qualquer, assim como o homem também. O homem que se separava de uma mulher, ele podia se juntar com outra mulher. Mas o casamento era vetado. Existia em São Paulo a Igreja Brasileira, que era a única que fazia o casamento religioso. Casamento no civil não existia. Casamento civil não existia antes do advento do desquite. Existe também casamentos que para nós são estranhos, que é para nós, na nossa, no Ocidente, o casamento é monogâmico. Mas no Oriente, a poligamia é uma coisa comum, que também é um tipo de família diferente do que nós conhecemos. A poligamia é comum. Ela é um casamento feito normalmente por estruturas políticas, estruturas financeiras, por cargos. E Kardec questiona os espíritos quanto a isso na questão 701 do Livro dos Espíritos. Qual das duas, poligamia ou monogamia, é conforme a lei natural? E os espíritos respondem: a poligamia é uma lei humana, cuja abolição marca o progresso social. E a poligamia, do ponto de vista espírita, ela é contrária à lei natural de afeição. Por quê? Porque o casamento, que é poligâmico, não existe afeição, é como eu falei. Ele é político, ele é financeiro, ele é por cargos, por união de reinos. Para nós é uma forma muito estranha de casamento, mas em mais de 50 países o casamento poligâmico ainda existe. E existe até uma religiosidade envolvida nisso aí. Por exemplo, Maomé fala que o homem, desde que ele tenha condição, ele pode ter até 4 mulheres. Então, em alguns países é uma questão religiosa. Nos países muçulmanos, é uma questão religiosa. Então, é mais complexo de se mexer e de se falar sobre isso.
Mas para nós é a monogamia. No capítulo 18 do Evangelho segundo o Espiritismo, nos itens 10 e 11, se falassem, muito se pedirá àquele que muito recebeu. A responsabilidade desse equívoco será levada por conta se se tratar de uma condição que faz parte da religiosidade daquele povo. Então, para nós que temos esse conhecimento, o casamento poligâmico teria uma consequência. Para os muçulmanos, teria outra, porque é uma crença. Então, é diferente. Com o advento do desquite, que se deu em 1 de 1 de 1916, podia existir o desquite, mas não podia existir um outro casamento, fosse judicial ou fosse religioso. Era vetado. Na década de 70, foi um boom que aconteceu na humanidade. Foi a época dos hippies, foi a época do paz e amor. E nessa época, a mulher começou a entrar no mercado de trabalho. A mulher passou a conquistar a sua independência financeira de forma muito tímida, mas ela passou a conquistar essa independência. E o desquite, em 1977, deixa de existir para dar direito ao divórcio, e o divórcio realmente põe fim ao casamento judicial e ao casamento religioso, e não interdita um segundo casamento. Eu posso me desquitar, me divorciar e casar novamente no civil e casar novamente hoje no religioso. A mudança que nós tivemos. Mas o que o Espiritismo fala sobre o divórcio? O Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 22, nos diz que o divórcio é uma lei humana e separa legalmente o que já estava separado. E Martins Peralva, no livro Estudando a Mediunidade, no capítulo 18, ele faz uma breve classificação dos casamentos no planeta que nos esclarece os divórcios, nos esclarece os desquites. Ele nos fala dos casamentos acidentais, que acontecem pela atração momentânea de alma, ainda inferiorizadas, e não possuem um planejamento espiritual. E que estes são os mais frequentes no nosso planeta. O casamento, quando ele é um casamento que não é acidental, ele é um casamento que ele é planejado na espiritualidade, num lugar que é chamado Ministério da Reencarnação. Ali são planejados o nosso cônjuge, são planejados os filhos que nós vamos receber, são planejados alguns fatos das nossas encarnações, é traçado um esqueleto, lógico, tudo subordinado ao uso que nós vamos fazer do nosso livre-arbítrio, até mesmo as nossas doenças genéticas. Esses casamentos acidentais não são planejados. São casamentos que ocorrem ao acaso. É a paixão momentânea que conduz aquilo. E o casamento, ele é um exercício. Porque tanto o homem como a mulher passam por mudança. A cada década da vida da gente, a gente sofre uma metamorfose. Aqueles valores que nós tínhamos, eles vão mudando no decorrer da nossa idade. E, de repente, aquilo que tinha tanto valor quando nós nos casamos com aquela pessoa, deixa de ter. E é onde começam os atritos, que vão nos levar ao divórcio. É errado o divórcio? Não. É mais errado que esse casamento continue com briga, com agressões, e que os filhos presenciem isso. Faz mais mal para os nossos filhos
um casal que não vive em paz do que um casal que vive separado. Ele nos fala ainda, Martins Peralva, dos casamentos provacionais, que é um reencontro de almas para reajustamento necessário à sua evolução. Os casamentos sacrificiais, que é o encontro de uma alma elevada com uma alma inferiorizada para a evolução da segunda. Os afins que se dão pela afinidade, que são almas que se unem para um bem maior. E os transcendentes, que são almas elevadas, que se unem para um propósito do bem geral, que são os casamentos que a gente vê de cientistas, de missionários, que vêm trazer algo para a humanidade. Esses são casamentos planejados. Mas entre nós, a maioria dos casamentos são acidentais. São levados pelas paixões. São levados por fatos que acontecem. Às vezes, no namoro acontece uma gravidez inesperada. Isso leva a um casamento que não existe amor e acaba num divórcio. No capítulo 22 do Evangelho, ele nos elucida sobre a questão quando trata da indissolubilidade do casamento e nos diz que é a cisão de um contrato mundano e não de ordem divina. Porque o que é de ordem divina não se desfaz. Ou seja, nós quebramos um contrato de uma coisa que foi feita impulsivamente. Porque o que é de ordem divina não se separa. Os casais que vêm com missão. Os casais que vêm conscientes do resgate, de que precisam viver junto, ter aqueles filhos juntos, não vão se separar mesmo das situações, diante das situações difíceis. Eles vão contornar e vão conseguir viver juntos do mesmo jeito. Atualmente, nós temos os casamentos homoafetivos, que é uma relação que sofre muito preconceito da nossa sociedade ainda. E o que o Espiritismo nos fala sobre isso? Kardec, em um de seus livros, aborda esse tema, mas na questão número 200, ele deixa uma dica mais tarde revelada por Emmanuel em seu livro Vida e Sexo. À época que o Livro dos Espíritos. O livro dos médiuns, a época que Kardec escreveu seus livros, nós vamos observar que no livro dos Espíritos não existe nenhuma questão sobre o homossexualismo. E o homossexualismo é uma coisa muito antiga. O homossexualismo já era praticado na Roma antiga. O exército romano levava jovens como escravos sexuais para suas guerras. Com o tempo, isso foi completamente abolido pelas religiões, o que causou muitos casamentos infelizes, que terminaram nos tempos mais antigos em conventos, em mortes e uma série de consequências. Mas mesmo não falando do homossexualismo, Kardec, na questão 200 do Livro dos Espíritos, nos dá a dica sobre isso daí. Quando ele pergunta, o espírito que animou o corpo de um homem pode animar o corpo de uma mulher numa nova existência e vice-versa? Resposta dos espíritos: sim, pois são os mesmos espíritos que animam homens e mulheres. Isso quer dizer que nós nascemos, ora como homem, no sexo masculino, ora como mulher no sexo feminino. Por quê? Essa divisão de sexo existe no corpo físico. Para o espírito não existe o sexo. Aí vocês vão me dizer: ah, mas o espírito se apresenta como homem e o espírito se apresenta como mulher. É uma decisão do espírito de tomar esta ou aquela forma.
para se apresentar a nós, mas não significa que o espírito tenha sexo feminino e sexo masculino, como nós temos aqui na Terra. Dentro desse contexto, nós vivemos numa sociedade, a nossa sociedade terrestre, nós temos funções muito distintas do sexo feminino e do sexo masculino. A diferença física do sexo masculino e do sexo feminino é muito grande. Enquanto a mulher tem uma quantidade de estradiol, de progesterona muito elevada e de testosterona muito baixa, o homem tem uma quantidade de testosterona muito elevada, o que lhe confere mais força física, o que lhe confere uma compreensão física diferente da nossa, para exercer atividades que exigem força. Nós não temos a força física do homem. Nosso organismo é diferente. E é necessário que o espírito viva nessas duas experiências, porque eu preciso viver como homem para entender as atribuições de um homem. E eu preciso viver como mulher para entender as atribuições como mulher. Por exemplo, se eu nascesse somente como homem, eu não conheceria a maternidade. Porque é uma prerrogativa do sexo feminino. Mas também, se eu não nascesse como homem, eu não conheceria a paternidade. E o espírito nasce, às vezes, muitas vezes no sexo feminino, muitas vezes no sexo masculino. E ao voltar numa nova encarnação, ele conserva, por conta das atribuições exercidas dentro da sociedade terrestre, como homem e como mulher, as percepções que ele teve das encarnações anteriores. Então, nós vamos ter pessoas do sexo masculino com características femininas e pessoas do sexo feminino com características masculinas, que são o que nós chamamos de homossexuais. E, consequentemente, a atração ocorrerá para o mesmo sexo. Um homossexual do sexo masculino vai sentir atração por um homem. Um homossexual do sexo feminino vai sentir uma atração por mulher. É errado isso? O que o Espiritismo nos fala sobre essas relações homoafetivas? Como eu disse, revelado por Emmanuel, no seu livro Vida e Sexo, ele aborda a questão da homossexualidade. Questionado sobre o assunto, Divaldo responde: o amor não vê morfologia, o amor ama. E afirma que a conduta moral de um relacionamento é aquela que não tem agressões e promiscuidade. Diz também que é uma experiência evolutiva. Chico, por outro lado, nos diz: o amor pode manifestar-se em todos nós, pois nosso Criador é só amor. O que Divaldo nos diz nessa questão? O que o Espiritismo condena não é o homossexualismo. O que o Espiritismo condena é a promiscuidade que existe dentro do homossexualismo, que envolve tanto um homossexual como um heterossexual. Porque se não tivesse um heterossexual que fosse atrás do homossexual, não existiria essa promiscuidade. Ele não condena a relação onde existe o amor, onde existe a união. Isso não é condenativo, isso é uma consequência. E muitas vezes o espírito escolhe nascer na condição de homossexual
como prova, porque é uma vida muito difícil, é uma vida muito cheia de preconceito, é uma vida marginalizada, porque ainda não é aceita pela nossa sociedade. Assim como o divórcio, o desquite, foi apontado, foi recriminado, as relações homoafetivas também o são hoje. Nós ainda temos preconceito com relação a isso. Mas elas existem. Elas existem, existem as relações sérias, existem os casamentos. O que pode haver dentro de uma relação homoafetiva, que nós podemos dizer que infringe uma lei, é a lei da reprodução, pela assimilação e repulsão dos átomos que constituem a célula ou as partículas elétricas carregadas dos átomos, que são prótons, nêutrons e elétrons. Segundo Charles Augustin Coulombe, é uma lei da física. Então, coisas iguais se assimilam, se repelem. Coisas diferentes se assimilam. Por exemplo, se eu colocar um ímã para pegar um alfinete, para pegar alguma coisa, ele vai atrair. Mas se eu tentar encostar um ímã no outro, ele não vai se atrair, ele vai ter uma repulsão. Então, na questão da reprodução dentro do homossexualismo, dentro das relações homoafetivas, isso acontece. Porque a reprodução se dá pela diferença dos hormônios. Os hormônios femininos, os hormônios masculinos e as células reprodutoras. Que, na relação homoafetiva, vão ser iguais. Então, não tem como gerar uma vida. Mas, para isso, nós vamos ter o quê? A barriga de aluguel, que dentro do espiritismo é chamada de barriga solidária. Que dá a essas relações homoafetivas a oportunidade de espíritos renascerem, que são muitos espíritos que estão para renascer. Seja através dessa barriga solidária, seja através da adoção. Então, nós temos que olhar as relações homoafetivas como Jesus nos trouxe a lei de amor na Terra. O que ele nos falou? Ele nos diz simplesmente para amar. Então, que nós respeitemos essas novas famílias que estão surgindo com dignidade, com respeito à instituição do casamento e da união. Então, era isso que nós tínhamos para falar sobre as famílias atuais. Então, vamos pedir a Jesus, apesar de nós estarmos ainda no meio da semana, mas que esse resto de semana nos seja muito bom, que nos traga reflexão, que nos traga conhecimento e que nos tragam as bênçãos do entender, as bênçãos da paciência, para que nós continuemos a nossa trajetória aqui no planeta. Então, que Jesus nos abençoe, que Jesus nos ilumine.